Olha, galera, onde eu e o tio Nilton para recarregar as baterias. Silêncio. Né, tio? Nós rezoar dentro uma história que nós precisamos disso aqui, ó. A zoada do vento aí, gente, ó. O sopro do vento. Os passarinhos tudo cantando. Gente. Cara, não é normal, os pássaros tudo cantando feliz, sabe? Só chuvinha, né? Tudo verde. Quando a gente parou a moto ali, eles estavam tudo animado, cantando e tudo aquela coisa toda aí. Eu tinha dito, vamos parar pra gente gravar, mostrar essa zoada linda deles, esse som deles bonito. Quando a gente parou pra gravar, eles ficaram lá. Você prestou atenção? Eles param um pouco, Eles pararam, ó. admirando a gente, né? Ou um ou dois, eles falaram assim, eles já chegaram pra tomar conta da nossa música e nós vamos sair. Nilton, mas dá assim nossa, Uma paz, né? dá. Você não tem noção como esse dia a Divulga tá precisando disso aqui, ó. É no meu trabalho que eu encontro a minha paz. Descobri isso. Quando a gente está em casa, a gente está cheio de coisas, de pensamentos bons e ruins. Não adianta ninguém dizer o contrário, porque todo mundo pensa como eu, né? A gente para em casa, aí a gente vai para a louça suja, para a roupa para lavar, e aquela luta, aquela coisa toda. Aí acaba que a gente, o cérebro da gente não consegue descansar, pensar, né, tio? Com a autoestima, Cai. baixa um pouco o grau. Aí eu já saio para trabalhar, para gravar meus vídeos, eu sentei aqui só para ouvir esse som, para mostrar para vocês um negócio que muito interessante, que a gente passou aqui debaixo de um pé de piqui, não foi, tio? Foi. Tudo florindo. Tudo Fulorando, aqui nós falamos florando. florando, gente. É os pés de florando. piqui. Tem um lá, ó, lá, que dá para ver melhor, né, tio? As folhas dele no chão aqui, gente, pra vocês verem. As florzinhas, gente. As primeiras que tem que cair, né? Que é para as outras. Olha só. Olha, não é linda as flores? É lindo. É de piqui, gente, do pé de piqui. Cheira essas flores, gente. Aí, Tá cheiro, bem, cheiro bom. Olha só. Não é linda essas flores? Ai, meu Deus. Macio. E gostoso como é o piqui. Aí a gente passou para mostrar aqui mostra lá, tio, a imagem pro povo lá do pé de piqui, tá até as frutinhas, né, tio? Isso. Mostra um pertinho aí. Vou mostrar aqui, puxar um zoom para vocês aqui. Olha só, gente. As flores tudo maravilhosa. Dá para mostrar direitinho? Dá. Mostrar bem bacana mesmo, ó. Estão tudo florando, gente. Quando for assim, já para nascer o piqui. Quanto tempo te falta? É poucos dias. Esse mês agora, pro final do mês. Final do mês pro começo do outro já tem, né? Aí nós vamos mostrar pra vocês, gente, as maravilhas, piqui. Vamos atrás de bacuri na chapada pra vandacular, pra mostrar pra vocês. Eu amo bacuri. Juntar uns piqui pra mostrar pra vocês. Tem outros vídeos no canal a gente juntando piqui. Inclusive queria mandar um abraço especial pro meu amigo Marciano Santos, que tava com a gente no vídeo. Isaías Nordestino, que te falando com ele no WhatsApp esses dias, temos um vídeo pendente. Ele falou que é só pousar aqui no restaurante, né, que vai gravar um vídeo pro canal. Gente, ó, gostou daquele pé de piqui, gente, olha. Vou puxar aqui um pouquinho do zoom pra vocês aqui, olha só. Então, todo mundo bem? Vocês aí do outro lado da câmera, gente? Todo mundo bem? Vou aproveitar aqui para agradecer a todos que se inscreveram no canal do Nilton da Mata. Quem não se inscreveu, se inscreva, dê seu like, compartilhe, deixe o seu gostei. Nós estamos na ativa aqui. Se inscreva no canal da Kelly Divulga aí. Deixe o seu gostei, compartilhe. Nós estamos na mídia. Estamos aí na ativa, né, tio? É.
Gente, realmente nós parou aqui no caminho, que é o caminho de quem tá duvidoso. Ultimamente é uma rotina, nós temos parado em lugares que a gente só passa. Isso. Hoje a gente tá passando e parando. Parando. Pra mostrar o lugar bonito pra vocês, né? Divulga aí, tá divulgando os lugares bonitos pra vocês. Mostrar aqui mais um pouco onde os passarinhos estão cantando lá. Escutei, pessoal, olha, só pra vocês terem ideia, como é maravilhoso. Bom demais, tudo maravilha. Olha lá, divulga aí. Pensando aqui na vida, gente. Ó. Eu tinha, você sabe tirar a foto aí, não sabe? Do jeito que o Chico explicou pra nós naquele dia, tem um lugarzinho que grava quando a gente tira a foto. Deixa eu te ensinar. Quero que tu apeste. Vai tirar uma foto minha assim, tá? Viu como eu já sei? As aulas são boas. Você tá assanhada, gente. Peraí. Pronto. Tava aqui, gente, olhando aqui como uma coisa mais linda, né? Como a natureza é maravilhosa, viu, gente? Agradecer a Deus, tá bom? Mais um vídeo pro canal aí. Continue acompanhando o canal que ele divulga aí. Se inscrevendo. Vai também no Nilton Compositor da Mata. Se inscreve lá no canal dele. Tá lá, ó, enchendo de gente. Nós não olhamos hoje ainda, mas quando chegar na cidade... É Nós maravilha! estamos rumo ao interior. Mas quando nós chegar na cidade, nós vai olhar, viu, gente? Pra falar pra vocês. E só gratidão. Dê seu like, compartilhe, dê seu gostei, comente, compartilhe. Tchau, Gi! Vamos Tchau, pro próximo vídeo. tchau! Valeu, gente!